Falando. Porra, eu preciso da tabela do Mundial, mano. Tabela Mundial. Vamos lá. Só pra não perder dinheiro aqui. Que isso? Lewandowski jogando? Mu, que, nha, amigão, tenha um ótimo dia. Off-stream, se puder dar uma olhada na DM do Twitter. Um big beijo. É, só vou ter que saber qual DM, beleza? Mas eu posso dar uma olhada assim, ô 2M. Tamo junto.